Olá, meus amigos, aqui quem está falando é Juscemar Moraes e este é mais um vídeo para o nosso canal Polêmicas ECIA. Hoje eu quero mostrar para vocês os falsos testemunhos que invadiram as igrejas pelo Brasil afora. É Pastor Jotinha, é Tio Chico, é Guina, vários personagens, vários impostores que invadiram as igrejas foram abraçados pelos pastores líderes das igrejas como se fossem verdadeiros homens, mas que na realidade mostraram ser farsante, estar mentindo em cima do púlpito. Vamos trazer esses vídeos para vocês para mostrar até onde vai a visão desses homens que são pastores das igrejas, mas levam esses canalhas para enganar o povo. Vamos trazer tudo isso para vocês já, depois da vinheta, nossa vinheta especial, convidando vocês para a live dos 20 mil inscritos, que será na quarta-feira ou amanhã, às 7 horas da noite. Fique com a nossa vinheta aí do convite e voltamos em seguida. Olá, meus amigos, aqui quem está falando é Juscemar Moraes e quero convidar vocês para a nossa grande live dos 20 mil inscritos. Será nessa quarta-feira, dia 13, às 7 horas da noite, no canal Polêmicas ECIA, no YouTube. Você é meu convidado especial. Muito bem, estamos em volta diretamente de Santa Catarina para todo o Brasil e o mundo com mais um vídeo no canal Polêmicas ECIA. Hoje, dia 12 de outubro, feriado nacional, dia das nossas queridas crianças, né? E o Papai do Céu possa abençoar as nossas criancinhas, que ainda é o futuro do nosso Brasil, é o futuro do nosso mundo, é o futuro das igrejas. Estamos chegando a 20.102 inscritos, quer dizer que já passamos mais de 100 inscritos aí da última vez, que era 20 mil, e estamos aí rumo aos 30 mil inscritos. Esse é o nosso objetivo agora e eu conto com vocês. Nós teremos, vocês viram aí na vinheta, amanhã à noite, às 7 da noite, uma live aqui. Eu quero a participação de todos vocês. Vocês podem se identificar ou não, né? E participem fazendo perguntas, opinando, e vai ser muito legal. Eu espero vocês aqui amanhã, quarta-feira, dia 13 de outubro, às 7 da noite, eu espero vocês aqui. E vão se inscrevendo no canal. Eu quero chegar aos 30 mil junto com vocês. Então, obrigado vocês que já estão conosco, vocês que estão fazendo esse canal, esse grande sucesso, mas continuem conosco. E você que ainda não se inscreveu, se inscrevam. Me ajude a chegar aos 30 mil e eu quero trazer cada vez mais surpresas aqui para vocês, tá certo? Se inscrever nesse canal, eu quero que vocês se inscrevam nesses dois aqui, ó. Coronel Pilantrino, Charrantol, que voltou a gravar vídeos, e Comédia e Companhia, que tem sempre vídeos novos para vocês lá. O link dos dois canais estão na descrição do vídeo. E na descrição do vídeo, meu Instagram. As pessoas estão me procurando lá para denúncias. E eu estou recebendo a todos com muito carinho. E a gente vai fazer muitos vídeos aqui com a ajuda de vocês. Link do meu Instagram também na descrição do vídeo. Prezados, durante muito tempo, digamos assim, um surto de ex daqui, ex dali, ex disso, ex daquilo, começaram a invadir as igrejas. Eu, como eu disse já em outros vídeos, eu estou entrei para a Igreja Assembleia de Deus, né, tive meu encontro com Cristo em 1986. E lá para cá, vários ex alguma coisa têm invadido a igreja. Teve uma época ali que os ex-padres invadiam a igreja. Existia um chamado ex-padre Raimundo, que foi preso por umas tribos de índio, umas coisas todas, depois subiu do mapa. Enfim, vários ex-freira, ex-padre, o que mais tinha, queria fazer um congresso, vamos convidar o ex-padre fulano de tal, e aí você ia descobrir depois, não, nunca foram padres, nunca estiveram no seminário. As freiras eram até mulheres casadas que separaram e iam para as igrejas dizer que eram freiras. Então, esses ex sempre vinham atrapalhando a igreja. Depois vinha um tal de ex-traficante, uma era dos ex-traficantes. Todo aquele que era fumadorzinho de maconha, que aceitava o evangelho, dizia que era ex-líder da falange do Comando Vermelho, do PCC, do PCP, e não sei mais o que, era uma febre, ex-traficantes. Tinha uns que tinham lá uma cirurgia lá, que tiraram o apêndice, dizia que aquilo ali foi uma facada que levou no comando do tráfico. Né? Tinha um lá que levou um tiro de chumbinho de espingarda, dizia que era de uma escopeta, de uma 12. Gente, esse tipo de farsante depois eram encontrados cheirando cola na esquina, que nunca foram líder de facção, coisa nenhuma. Depois entrou, então, ex-bruxos.
E aí o negócio começou a complicar, né? Ex-bruxos. Aí o cara dizia que era ex-bruxo da Xuxa, ex-bruxo do Collor, ex-bruxo da Rede Globo, ex-bruxo da Manchete, ex-bruxo do SBT, que fez um trabalho para a Manchete não pagou ele, ele mandou fechar a Manchete. Enfim, essas presepadas todas. Ex-bruxos. Tio Chico, né? Foi um deles. Eu vou falar sobre o Tio Chico daqui a pouquinho. E também, hoje nós estamos numa era bem complicada. Hoje tem os reveladores. Eu não sei quem é pior, se são esses ex do passado, esses atuais aí. Reveladores. Revelam tudo. Revelam CPF, revelam endereço, tudo pesquisado na internet. E nós temos provas disso. Mas também apareceu, algum tempo atrás, um pastor chamado Pastor Jotinha. Esse enganou todo mundo. Confesso para vocês que até eu, ele quase me enganou. Eu não cheguei a ver ele esteve em Criciúma, na congregação do Santa Luzia. Eu me preparei para ir, mas naquela noite eu estava em escala de serviço e acabei não indo vê-lo. E alguém foi, bateu foto, algum sobrinho meu foi. E eu confesso para vocês que eu achava que realmente ele era um dos pioneiros. E ele contava, ele chegava com uma humildade tremenda, quase que chorando, falando mansamente, cativando as pessoas, dizendo que ele esteve com Daniel Berg, o Navinri, que ele esteve com a Frida Wringen, né? Esposa do Gunnar. E que ele foi o compositor de vários hinos da harpa, como o hino número 8, o hino 96, o hino 84. Mentindo, mentindo. E o que mais me chama a atenção é que ele foi abraçado pelos pastores, por todos os pastores, que não somaram, que a Assembleia de Deus se estabeleceu no Brasil em 1911, e ele alegava ter 99 anos, 100 anos por aí, mas a aparência dele era de um homem de 70 e poucos anos. E aí, enganou muita gente, rodou o Brasil todo. Vocês querem. Quem já viu, né? Isso é tudo coisas antigas. Eu estou trazendo aqui para a atualidade, para mostrar que hoje ainda tem picaretagem dentro das igrejas. Vou mostrar para vocês o vídeo onde ele diz que ele é o primeiro, aliás, o único, o último pioneiro vivo das Assembleias de Deus. Enganava muita gente. Olha aí, a farsa desse senhorzinho aí, senhor, se intitulava Jotinha. O último pioneiro vivo das Assembleias de Deus. O último pioneiro vivo que compôs vários hinos da harpa cristã. Sereno, calmo, dizendo que é o último pioneiro vivo. E não parava por aí. Ele dizia que ele era compositor dos hinos da harpa. E pelo menos três hinos aí ele diz como compôs. Olha só que fertilidade na mente, né? A fantasia que leva. Olha só o que ele dizia dos hinos da harpa. Assim, no monte, tudo no monte. Eu enviarei à minha igreja chuvas de graça. Eu darei fortaleza a meu servo e a minha serva para ele prosseguir e darei ricas bênçãos sem par. Aí eu fiquei olhando e peguei o lápis e fui e escrevi. Aí Deus me deu o hino primeiro da nossa harpa cristã. Cante comigo. Deus prometeu com certeza chuvas de graça mandar. Parece bonito, né? Se fosse verdade. Não é nada disso, era verdade. Era tudo mentira, né? Tudo mentira. E aí, numa segunda situação, né, esse senhor Jotinha, as informações de que ele faleceu em 2014, né, não sei se é precisa essa data, mas foi a informação que me chegou. E temos um vídeo dele aí já um pouco debilitado, inclusive bem simples, né, bem simplório, alguém conversando com ele. E aí parece que ali foi um dos últimos vídeos que ele gravou após ser acometido por enfermidade e vir a falecer. Vamos ver esse último vídeo aí do senhor Jotinha. Começou Madureira, na formação da Madureira, quando Paulo Macalão saiu lá de São Cristóvão, foi da Madureira, eu estava lá com ele. Madureira, mandei para ele. Sua. É? Conhece pastor Osmar, não? Você não viu lá no pastor Jotinha, não? Já, claro que Tem muitos vi. que vêem mais de mim todo. Ih, rapaz, fala besteira. Diz que eu sou santazista, charlatão, vigarista. Oxi. Fala, não, fala besteira.
E o crocodilo, você andou por cima dele? Eu andei em cima de um crocodilo. Eu vi essa história, eu vi no CD. Eu escutei o testemunho dele ontem no YouTube. Eu sou muito humano que surfou em cima de um crocodilo. Ele surfou em cima de uma tábua, surfou em cima do crocodilo. Bom, gente, enquanto existir quem dá dinheiro vai existir malandro, né? Esse senhor aí é fabuloso. Eu só não entendo como é que os pastores não pesquisaram a vida dele, como é que os pastores não notaram que a casa publicadora nunca falou nada sobre esse pioneiro. Como que eu, por exemplo, vim para a igreja em 86, nunca tinha ouvido falar desse homem, nem nos históricos dos heróis da fé, nem nos históricos dos homens, dos pioneiros, nunca tinha escutado falar algo sobre ele. E, no entanto, ele aparece no cenário e enganou muita gente, né? A verdade é que ele era um senhor impostor que passou por aí enganando todo mundo, mentindo nos púlpitos da igreja. Aí eu pergunto, cadê a visão dos homens que convidavam eles? Quase enganou a mim, quase enganou, né? Mas depois, antes de ele ser desmascarado pelo pastor Moabel, que eu vou mostrar para vocês agora um videozinho, eu já pensava nisso. Eu disse, poxa, mas eu nunca ouvi falar desse homem, tem alguma coisa que não está encaixando. Esse homem é um farsante. Eu pensava comigo, depois que eu já tinha ido embora. E eu comecei a pesquisar sobre ele, eu disse, poxa, as minhas ideias estão concretizadas. E o pastor Moabel gravou esse vídeo que eu vou mostrar para vocês. O pastor Moabel é um pastor aí, veterano da Assembleia de Deus. Tem um vídeo, tem o seu canal muito bom lá, que ele desmascara realmente os falsos profetas. Veja o que o pastor Moabel falou sobre o pastor Jotinha. Mais tarde, o pastor Jotinha apareceu no cenário, dizendo ser da tribo de Levi, que nasceu em Israel, que é judeu. Acontece tudo mentira. Que tem 101 anos de idade, que fez hino esse e aquele hino e aquele hino. Meus irmãos, é tudo mentira. Eu vou lhe fazer uma pergunta. Este homem se parece ter 101 anos de idade? Não. Aquela vastidão de milagres que ele fala, ele não repete um sequer hoje. Sabe por quê? Porque é tudo invenção da cabeça dele. Ele é uma alma perdida que está por esse mundo, não conhece Jesus. É isso mesmo que o pastor Moabel falou, né? É um farsário, né? Um farsante. Enfim, já partiu para a eternidade, já está acertando as contas lá. Não sei de que forma, que não somos Deus para julgar, mas é verdade que passou por aqui mentindo em cima dos púlpitos. E muita gente foi enganada por ele. Muito, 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 muito. Tanto que ele não foi. O disfarce só foi desmanchado quando alguém questionou a Assembleia de Deus por que o Jotinha não foi convidado para o centenário da Assembleia de Deus em 2011. Não foi convidado. E aí eu disse: não, é que ele nunca fez parte do pioneirismo, nunca foi pioneiro. E aí as máscaras caiu e ele sumiu do mapa. Depois ainda tentou insistir por ali que era pioneiro, mas acabou em seguida falecendo e deixou aí uma marca para trás de erros e mentiras. Uma outra situação que aconteceu que estava invadindo as igrejas é um tal de ex-bruxo tio Chico, que se alegava ser bruxo da Xuxa, bruxo do Collor de Mello, bruxo da Chevrolet, bruxo da Helmans, dizendo que Helmans é homens do inferno, sendo que Helmans é o sobrenome do fundador, do criador da maionese. Uma mentirada tremenda. Mentirada. E ele disse ter participado de várias igrejas. Ter sido um mormo, ter sido Seixenoyer, ter sido maçom, ter sido não sei o quê. Várias igrejas e segmentos fraternos. E aí, enganando muita gente. Olha esse vídeo quando ele fala da onde ele era, quem ele era. Esse homem viveu muito. Parece que nesse vídeo aí parece que ele tinha 48 anos. Mas eu acho que ele tinha 150 anos, porque tudo que ele fez na vida não é fácil. Assista. Fui considerado pela Federação Espírita do Distrito Federal como o pai de santo mais novo do Brasil, aonde eu fui filho de santo e fui crescendo, tendo cargos dentro do Espiritismo. Eu fui filho de santo, pai de santo, Cambone, Ogã, Babalorixá, Magro e Bruxo. E eu passei por vários tipos de religiões e seitas.
Eu trabalhei na Umbanda, Quimbanda, Candomblé, Magia Negra, Voldum, Feitiçaria, Bruxaria, Cartomancia, jogava bus, baralho, liamão, via bola de cristal, fui da Seixonuê, Hare Krishna, Budista, Abramelinho, Universo Desencanto, fui mormon, coroinha da Igreja Católica, maçom da seita judaica, da seita islã, da seita do Reverendo Mundo, da Igreja do Diabo, do Vale do Amanhecer, fui da Nova Era, fui dos Meninos de Deus e hoje eu sou de Jesus Cristo. Eram muita gente. Ele esteve em várias igrejas da Assembleia de Deus, esteve aqui em Santa Catarina, em várias denominações. Ele faleceu, a informação que eu tenho, em 2018, mas enganou muita gente mesmo. Inclusive, vários artistas se pronunciaram dizendo que nunca conheceram esse homem. A Xuxa foi uma delas. Enfim, várias personalidades, né, se manifestaram dizendo que nunca conheceram esse tal de Francisco, que recebeu o título de Tio Chico, devido à família Adams, aquela coisa toda. A verdade é que esses farsantes estão infiltrados ainda algo semelhante dentro das igrejas. Também apareceu aquele tal de Guina, que dizia que era um ex da banda Racionais, né? Dizendo que era traficante também. Esse Tio Chico, dizia que foi líder do Comando Vermelho, olha só. Líder do Comando Vermelho. Só que tudo isso ele fez em 11 anos. Em 11 anos ele foi maçom, em 11 anos ele foi bruxo, em 11 anos ele foi o segundo maior bruxo do Brasil, em 11 anos ele foi líder do Comando Vermelho, em 11 anos ele foi bruxo de várias empresas multinacionais, em 11 anos ele fez tudo, né? Só não fez se converter, o resto ele fez tudo. E esse tal de Guina, ele também dizia ser do Comando Vermelho, líder do Comando Vermelho. Já pensou? Eles querem status. Hoje em dia, então, diz que eu fui um humilde lavrador, pescador, não, líder do Comando Vermelho, porque isso traria glamour para eles, enganando o povo. A verdade é que tanto Jotinha, Tio Chico, Guina eram farsantes que passaram pelas igrejas enganando o povo. Talvez você presenciou alguns deles aí, e talvez vibrou com os testemunhos deles, mas eram tudo mentira. Mas isso mudou hoje, Josemar? Não mudou. A grande verdade é que hoje acontece isso dentro das igrejas. Existem muitos farsantes dentro das igrejas, existem pastores que estão nas igrejas enganando o povo, existem falsos testemunhos, pastores que não têm palavras para ganhar as almas, então traz esses farsantes aí, enganando que é isso, que é aquilo, aquele outro. A verdade é que o cara participa de um grupo de WhatsApp de maçons e ele já diz que é grau 33. O outro aqui aprendeu a benzer verruga com uma folhinha de trevo, daquela trevo de cinco pontas, ou três pontos, sei lá que coisa é aquela, e já diz que é pai de santo. O outro aqui, cheirou cola na esquina, diz que foi líder de uma facção criminosa, o Comando Vermelho. Mentirosos entrando nas igrejas para enganar você. E hoje estamos na leva dos reveladores, aqueles que revelam tudo. Só não revela o número da Mega Sena para você jogar. Não revela nada disso aí. Ele revela tudo. Esses reveladores. Agora um foi preso aqui no Rio Grande do Sul, em Arroio do Sal. Tem aquele tal de Marcos Lambert, né? Ou Lambert, sei lá, que anda lá enganando o pessoal no Rio Grande do Sul, aí pelo Brasil afora também. São reveladores que merecem, sabe o quê? Uma chicotada. Merece ser que você saia do culto quando esses caras aparecerem. Falsos reveladores é a era que está detonando com a igreja no Brasil e no mundo. E aí nós vamos embora, vamos indo, mas vamos trazer mais situações para vocês complicadas. Vamos trazer aí, falando de falso profeta, de um tal falso profeta mirim chamado Pedro Henrique, que está enganando muita gente aí. É um protótipo de falso profeta, de enganador, de picareta que está surgindo aí. Vamos trazer o vídeo dele para vocês. É um garotinho que diz ter 22 anos, mas pelo que se entende, tem 15, 16 anos e está trazendo pessoas para esse engano. Vamos trazer isso nos próximos vídeos. E lembre-se, se você agir com dignidade, pode não consertar o mundo, mas tenha certeza, na Terra haverá um Jotinha, Tio Chico, Guina, Pedro Henrique, canalhas a menos. Meu nome é José Mar Moraes, não esqueçam, a minha voz é a sua voz, eu estou sempre com vocês. E se vocês quiserem me encontrar, eu estou no Instagram, lá no direct, recebendo as suas denúncias, conversando com vocês. O link do meu Instagram na descrição do vídeo e vocês me encontram lá para que a gente faça aquela amizade. Vamos embora, vamos indo, mas voltaremos a qualquer momento com mais informações do Mundo Gospel para vocês. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.